Lá tem uma feira legal. Olhava o trigo do verduras, procurava alguma em forma de pau. Olha só como é bela, olha a berinjela. Olha só, me sinto uma jovem senhora quando olho a cenoura. Espera um instante, olha só que imperante. Jorge era um cara bem legal, um cara diferente e tal. E em sua barraca tinham várias pinturas, várias com forma de oh! Agora sim, me amarrei no aipim. Olha só que coisa linda, olha só que coisa dura. Só falei isso pra rimar, pra rimar com verdura. Eu olhei o quiabo e quis enfiar o cabo, mas me apaixonei, você sabe, eu sou o rei. Então olhei pra ele, arrastei a minha asa e eu disse, vamos lá pra casa. Eu vou tirar toda a minha roupa e vocês com seus legumes faz uma sopa.